apaixonadas por miniaturas e carros. Eu sou o Leandro e vocês estão no canal Minis.car. Meus queridos, hoje eu trouxe essas belezuras de miniaturas 1x43. Este Chevette aqui é de 1981 e este daqui é de 1976. Esse aqui é um CL e esse aqui é um SR, que seria um Chevette esportivo. Cada um aí de uma década diferente. Certo, galera? Desde já, não se esqueça de dar aquela força pro canal, de deixar aquele like. Galera, vou dar uma bronca em vocês, hein? Vocês não estão me deixando um like. Tem mais de 100 e poucas visualizações. Cadê os likes? Ficam aqueles like murcho de 10, 15, 20. Pô, galera, vocês curtem o canal, gostam do canal, ajuda nós aí, vai, dá essa força aí. Não custa nada, só apertar assim, ó, e dar aquele like. Ajuda nós aí, galera. Já, muito obrigado, obrigado por todos os comentários. Você que é novo no canal, faça um tour, que tem muitos vídeos legais aí de carros e miniaturas no canal. E bora lá para este vídeo que tá muito legal, galera. Ah, rapidinho, não esqueça de sempre dar uma olhadinha aí na playlist, que tem umas seleções de vídeos legais aí no YouTube, e na comunidade também, que nós postamos fotos de carros e miniaturas. E bem de vez em quando algumas enquetes, bem raramente, né? Eu sempre deixo aí abaixo, na descrição, o meu Instagram, para quem quiser tá indo lá, curtir a página e aguardar o sorteio de uma miniatura que eu vou dar para vocês, assim que chegar a 10 mil inscritos. Agora sim, vamos lá, ver essas miniaturas detalhadamente para vocês! Galera, o que é legal dessas miniaturas aqui é que dá para ver a geração, a diferença de uma geração para outra, né? De uma década para outra, né? Olha que legal esse Chevette, galera. Eu particularmente eu acho esse daqui mais bonitinho que aquele. Bom, sinceramente, eu particularmente tô na dúvida entre os dois, viu? Os dois são bem bacanas. Mas de todas as gerações desses Chevettes aqui, o que eu mais gosto, que eu não tenho aqui, é o Chevette Junior. Quem lembra do Chevette Junior aí? Ele saiu aí na década de 90, né? Muito legal aquele Chevette. Olha que legal, galera. Rodinho. Isso aqui tá parecendo umas rodas gaúchas, né? Essa época, meu, como mudou as coisas, né, galera? Era uma roda pequenininha. Isso aqui é aro 13. E olha a largura do pneuzão, né? Hoje em dia, tudo pneu fininho com roda gigante. Esse aqui, galera, para quem não conhece, é o famoso Chevette Tubarão. Ó, os faróis deles, o farol dele, né? É bem arredondado. Olha que legal escrito aqui: Chevette. É isso? É, ó. Olha que legal, galera. Frisão cromado. Os pisca-alertas, né, ó, era na época, na parte de baixo. Esses dois são da mesma coleção, tá, galera? Que é da Chevrolet. Aqui, ó. Vem com a gravatinha aqui, ó. Muito top. Ó, o repetidor de seta, onde fica? Lá embaixo. A placa, que legal. Eu nem consigo enxergar daqui. São Paulo, mano. Como tá ruim pra identificar essa placa? Deixa eu ver aqui desse lado. Nossa, tá apagado, galera. Talvez aí depois no computador ou pela TV vai dar pra ver direitinho, mas aqui. Acho que é Mogi Guaçu, tá, galera? Não tô enxergando. Tá tudo zoado aqui pra mim. Só um segundinho, eu já volto, que a dona Cindy tá aprontando aqui.
Ô, cachorrinho aqui apronta, viu? Pronto, galera, voltei. Esse cachorro queima o meu filme. Agora só falta ficar mexendo no pedestal aqui pra me atrapalhar. Ah, esse bebezinho é fogo. Naquela época, galera, né? Nos anos 70, né? Eu só tinha um retrovisor, ó. Vocês vão ver que na década de 81 eu tinha os dois. Aqui era cromado. Para, Cindy. Tá mexendo aqui, galera, no pedestal, mordendo o pedestal. As maçanetas, olha que legal. Entradinha aqui era de ar, ó. Escrito Chevette aqui também. Aqui, ó. Olha, não tinha visto esse detalhe não, galera. Que legal, gente. Olha o símbolo da GM. Não tinha visto esse detalhe. Olha. Muito legal, galera. Olha lá, Chevette SL 1x43. Nossa, que legal. Gostei, hein? Me surpreendeu agora. Vamos mostrar o outro. Ó, esse aqui já mudou, ó. Farol meio que quadrado, né? Acho que não é retangular, não. Aqui é um farol quadrado mesmo. A grade também, ó. Se vocês observarem, já mudou do modelo, né? Olha lá. Fez uma divisória. Vocês quiseram dar uma modernizada, né? Ó, os repetidores de seta. Deixa eu dar um zoom aqui e colocar um... Isso. Ó, continua embaixo. Ó, aqui tá escrito alguma coisa... Ah, aqui deu pra ver, ó. Chevette SR. Um pozinho aqui. Ó, para-choque, ó, que legal. A parte de baixo pintada em preto. É um esportivo, né? Ó, de Pelotas. Muito legal. Ó, rodinha. Lateral que era pintada com friso, ó. Escrito SR. Ó, o tanque de combustível já muda também, olha que legal. Aliás, todo ele tá escrito, né? Deixa eu tirar esse luz aqui. Ah, não, aqui tá escrito 1.6. Olha que legal, galera. 1.6 Chevrolet RS. Muito top. Naquela época, galera, era placa amarela. Agora tá mudando de novo as placas, né? Da branca tá vindo essa agora, Universal, né? Que é do Mercosul, se eu não me engano, né? Que é o nome do país. As coisas vão mudando, galera. Vão mudando. Eu espero que seja sempre pra melhor, né? Ô, dona Cindy, vamos parar aí de atrapalhar meu vídeo? Olha o volantinho como era na época. Não sei se tá correto isso aqui, mas tá parecendo de Kombi, né, galera? O volante quase deitado, pô. Aí, ó, pode ver aqui. Deixa eu tirar o zoom. Ah, os dois retrovisores, detalhinho da antena. Ó, vocês viram aqui que tem um aerofólio, né? Olha que legal o aerofólio. É, galera, é o carrinho esportivo da época. 1981. Deixa eu olhar o volante desse. Agora eu fiquei curioso. É, o volante desse não tá tão deitado igual aquele. Não sei se era do carro mesmo. É. O frizinho preto, que legal desse lateral, né? Essa cor creme aqui. Meu, clássico essa cor, né? Eu lembro de um Gol, galera, dessa cor que meu tio teve. Nossa, muito legal essa cor creme. Sumiu essas cores, né? Já não existe mais. Bom, galera... É isso aí, tá mostrado essas duas raridades da década de 70 e 80.
Aí dá pra ver direitinho a diferença de um modelo pro outro, né? Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau! Fui!